Fica aí de olho que ele vai voltar. Tá dentro da. Ui! Cadê você, Rodrigo? Oxe, eu achei que você tinha descido comigo! Pô, o cara me abandona nas melhores horas. Desce, desce pra finalizar. Desce, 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 desce. Marca 12. Ai, caralho. Eu falei, marca 12. Ah, mas o cara já tinha quebrado já. Eu devia ter ido por trás. Pô, você devia ter descido comigo, mano. Eu não vi você descer. Quer dizer, eu vi você descendo, mas. Eu tava sem escudo. Eu tava me curando ainda. Merda, perdi uma coroa no começo. Taca 12 horrível. A bomba contou pra ele ou. Ai, ai, ai. Ele que acha. Aonde? Eita! Respira, senhor! Levanta as mãos! Eu entendo que chega uma hora que a gente começa a ficar mal, né? Por causa da idade, mas levanta os braços. Não levanta muito que Deus pode puxar. Ah, só que é isso? Eu levantei até metade. Oh, calma, senhor! Solta! Ufa, quase fui, pensei que eu ia. Ih, carai. O surfista desceu aí com tudo. Eu vi. Nossa! Mas já? Os dois caras tá aqui. Ah, estão me carregando! Pra dentro da casa. Tá comigo no colo. Tá escondido. Tá vindo aqui, ó. Caralho, mano. Como esses caras pegou a arma tão rápido? Ah, sei lá. Eu caí ali, eu fui pra cima deles e os dois já tava com a arma. Caramba, mano. E eles contrataram a NPC. É. Toma banho. Hoje é aquele dia, hein, Rô? Eita, né? Sim. Molecada aqui no. Ah, deve não ser. Não faz nada o dia inteiro. Ah, tá com cara, viu? Abriram ali. Pediu um falar um negócio pra você? Hã? Passa o líder, passa.
Passa. Pronto, você é a líder. Tem bastante gente online. Tem. Isso era pra cair? Não. Oxi. Tô perto de cair, porque eu não vi essa marcação, não tava aparecendo. Sério? Mano, tem um monte de coisinha bugando ainda. É o som do carro, as marcações. Nossa, eu tô muito baixo. Começou já. Tem gente aí? Não. A NPC jogando na parede. Já tô com uma, tranquilo. Azul? Ah, não, você marcou uma verde. Ah, foi verde, desculpa. Doutorismo tá foda. Ó, tô não. Vindo nessa casa vermelha, viu? Não, é que eu vi a minha arma azul. E falei a minha arma. Opa! Você vai me dar essa arma azul aí? É a que você não gosta. Quer o bagulho d'água? Aceito. Peraí que eu já entrego pra tu. Putz, eu tenho que fazer coisa do fogo, né? Ó, sei lá. Tô. O que você marcou aí? Essa arma aqui. Não quero ou não? Você que tá correndo? Aqui fora sim. Ela tá indo te curar. Não, ela me acertou certinho? Cara, o que que aconteceu? O quê? Ela me erra e acerta você. Então. Engasguei. Tô matando que você engasguei. Sua bosta. Tô descendo, ó. Tá.
Eu só preciso do poder da pedra agora. Eu tenho que acertar um cara com a pedra. Se tiver levando escudão, eu tô com dois. Não, tô com três. Tá. Caraca, outra arma dessa com mira de sniper. Então, eu tô com escudinho e... cura-cura. Olha o que eu achei. Putz. Pode ficar com a azul. Eu não tô, eu deixei a azul lá. Tô te enchendo o saco, pô. Quem que é isso daqui? Esse poder do quê? Do fogo. Fogo. Eu não marquei porque eu sei que você não gosta. Não, eu já tô carregando um já. Você vai fazer essa missão do fogo e terra? Eu acho que... Não, eu acho que vou. Se eu achar o da terra... Nem compensa, a gente já terminou, pô. Eu vou fazer só porque fica me irritando aquele negócio ali. Opa! Ó. Eu vi. Que porra! Pô, o cara tá abaixado, o tiro da 12 não tava pegando nele. Ah, porra! Matou? Matei. Mas já usei o do fogo. Obrigado. Te arregaçou também, filho. É porque esse do fogo é uma bosta. Desculpa. Falta só da terra agora. Agora eu posso largar esse do fogo. Cadê minha arma que tava aqui? Tá aqui. Beleza. Bom, como vai fechar pra nós? Dá pra ir ali pro banco. Dá. Ó, tem um carro ali, o carro. Leva o carro. Tem gente aí? Não, o Lierpa soltou esse sul. Nossa, ele veio do nada. Parece que eu engoli ar. Oh, derrubaram. É do fogo? É da terra? Não, do ar. Ah, não é danada. Eu tava com uma bolinha, mano. Essa arma roxa que eu tô, a única coisa que falta nela é mira. E é isso que essa arma aqui tem. Tava aberto aqui. Outro escudão ali. Opa! Terra. Vamos lá, ó. Terra! Vou pegar. E agora? Coloco no lugar do quê? Pô, devia quebrar só aquela partinha ali, né? Eu só preciso acertar alguém com isso aqui. Tá que conta se eu acertar a galinha? É. Oi, tô levando... O champanhe? 4 cura-cura e 1 champanhe. Tá. Cadê a galinha? Pô, 2 ar chegando. 2 o quê? 2 ar chegando. Cadê você? Tô aqui. Tô perto do carro. É do carro? Não. Eu tava indo, não te vi, porra. Aqui, ó. Pra cá. Nossa, eu matei ele. É isso mesmo? Matou? Sei lá. Ele morreu ali, matou. Ó. Poxa. Tá faltando um do ar. Ele foi direto? Foi, eu não sei como é que ele morreu, porque... Estranho, não era pra ele ter morrido. Caraca, ele morreu com o meu negócio. Que negócio? Com o negócio do ar. Com o negócio que eu... Com a pedrada. Com a pedrada. Caraca, mano. Tinha dois. Tinha dois, o outro correu. Ó. Acabou de usar o negócio aqui. Cadê?
Acabaram de usar a tirolesa, você viu pra onde? Não. Olha, puxaram de volta. Mas não é ele não. Ah, é... Não, mas era aquele cara que ele tava atrás. Fica ali. Nossa, eu vou... o torcedor... Opa! Corretivo. Opa! Que roubada com sucesso. Quanto cura, cura. Tem mais sniper aqui, você viu? Eu sei, eu tô com uma já. Você acha melhor trocar o cura-cura? Deixa o poder da água? Aí é pra você, cara. Oh, medalhão. Tá vindo. Tá aqui, tá aqui. Boa. Entra no carro. Vamos tirar aqui. Entra no carro. Derrubei um. Matei. Não acredito. Nossa, que matou, cara. Matei os dois. E não é um medalhão, Rô. Lá atrás, ó, o medalhão. Cuidado. Um deles tá sem escudo. O que tá de sniper. O daqui tá sem escudo. Pô, não esquece que você tá com poderzinho de terra, tá? Vamos sair daqui? Sente 21. 27. Deixa eu dar cara. Deixa eu... Eles estão se curando. Então. Foi você que atirou com que... água? Não. Não foi você? Não. Tira o seu NPC, Rô. Eu vou coisar o 27? Meu... 27? Au. Quarenta e um. Em cima do telhado? Em cima do telhado. Nossa! Não derrubou? Eita, dá um problema. Ai, ai, ai. Derrubei. Derrubei, derrubei, Lari. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Já tô sem escudo. Onde você derrubou? Em cima do telhado. Tô indo. Já ressou. Derrubei de novo. Rô, falta um pouco. Vem, vem, Rô, falta um pouquinho pra eliminar o cara. Falta uma vez. Isso, porra, falei que faltava um pouquinho. Caralho, só me traz rapidão. Depois você lute. Tem que pegar meu cartão, querido. Ai, não dá. Oxe, de onde veio aquele cara? Você tinha derrubado? Não, eu derrubei um. Que é esse? O outro foi direto? Então, não, eu derrubei... Acho que era bot. Vai lá.
É bot? É bot. É, só que tá vindo gelo, tá vindo, é... Você não pegou meu cartão! Puta merda, de novo! É, porra, isso que eu tô te falando! Vai! Cacete! Tô vendo que você vai pegar meu loot. Não. Vai rápido. Dá tempo de eu voltar ainda pegar minhas coisas. Vou lá pegar minhas coisas. Vai lá. Rapaz, que foi isso, velho? Eu deixei o cara nem um tiro. Cara, tá faltando alguma coisa. Puta, a ilha coisou aqui do nosso lado, lá, né? Essa eu não tinha visto? Não. Ops. Eu preciso de sangue. Desculpa, Ai, de novo, mano? Vou fugir. Oh, os caras tá conseguindo acertar com o poderzinho de arma. Solta essa porra de medalhão, André. Puta, pior que eu tô indo pra direção bem de um medalhão, mano. Bora, vai reto. Tem um medalhão aqui. Não, ele passou. Comprou? Olha lá. Puta que pariu, mano. Eu tô sem escudo, tô só o pó da rabiol. Ah, achei os caras. Ah, mano, NPC burro. Sai daí, vô. Solta esse medalhão. Solta no mar. Eu vou soltar. Eu não sei nem que medalhão que é esse. Nem eu. Uhul, trouxa! Conseguiu fugir? Consegui. Não foge, porque eles estão atrás de mim. E de mim também. Tem um aqui com o poder do ar. Tem, tá vindo atrás da gente. Deixa eu ver. Eu tô de escudo, pelo menos. Sobe. Você que tá de carro? Não, eu tô aqui já, pô. Se eu for subir. Cadê você? Puta, mano, o NPC errou. Errou. Tô indo até você. Quem que bateu? Passou a NPC, eu acho. Passou a NPC aqui em cima, bateu. Espera fechar. Eu vou pro alto. Eu não acho melhor? Melhor. Tem cara aqui. Tem, olha lá.
descendo. Cuidado. Vale, tá, vamos adiantar, vamos adiantar, vamos adiantar. Vamos. Entra no carro. Adianta, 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 adianta. Vai, isso, vai reto. Vai pra aquele morro ali, ó. Não importa que ele não tá na safe. Mas tá alto. Vou ver aqui atrás, porque tinha uns caras aqui atrás. Ó, os caras tá aqui na nossa frente, ó. É, mas tinha um cara aqui atrás. Ó, achei. Tô? Achei, aqui, ó. Ó, acabaram de pegar o carro ali. Mano, eu juro que eu vou matar seu NPC, velho. Ó, aqui, ó. Trocando lá, ó. É, mas o... Onde tá o cara? Aqui, ó. Bora. Aqui, ó. Cara, aqui embaixo, ó. Bora, filho. Entra no carro. Tô indo. Bora, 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 bora. Ah, o cara subiu, ó. Deixa, deixa. Se tivesse entrado logo. Não, não, volta pra lá. O carro caiu, você não tá vendo, não, filho? É bo... É... Calma aí. Não dá mais pra ir, não. Ele estourou o pneu. Tem cara aqui na frente. Deixa os caras pra cá. Quase derrubei. Eu não tô vendo. Tá, tá caído ali em cima. Derrubaram ele. Sobe, Lari. Sobe, sobe. Onde tá esse... Ali, ó. Ali aonde? Me mataram mesmo. Ah, vi. Vou, cuidado. Deu bem. Tem um nas suas costas, nas suas costas. Tá aqui embaixo. Aí, matei, ó. Matei, matei. Poxa, cadê o outro que eu não tô vendo? Eu tô vendo um passo, mas não tô vendo onde tá, ele tá. Tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo. Tá embaixo. Tá embaixo, ele tá ferrado. Ele tá preso. Ele só tem pra sair aqui, ó. Desse lado aqui. Ele só tem pra sair desse lado aqui. Só que ele tá preso. É nós dois contra ele. E eu peguei dois medalhão. E eu tô sem coroa. Ele vai morrer pro safe. Ele tá embaixo da gente. Ele tá aqui? Tá. Ele vai sair por ali. Ele só tem ali pra sair. Matei. Ganhamos uma. Caraca, que partida. Essa gente jogou muito.